Os grandes homenageados estão aqui. No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira. Ramiro Viana nasceu em 22 de outubro de 1903, em Campos, Rio de Janeiro. Desencarnou em 25 de julho de 1981, em Campos, Rio de Janeiro. Na obra Pioneiros de uma Nova Era, Antônio Lucena nos conta que em 1940 compareceu pela primeira vez a uma semana espírita na cidade de Macaé. Ficou tão entusiasmado que, para todo o restante de sua trajetória terrena, deu tudo de si em favor da doutrina espírita. Ramiro Viana casou-se em 1926 com Adete. Eles tiveram 4 filhos, sendo que um desencarnou na primeira infância. A família residiu por algum tempo em Santo Antônio de Pádua, no Rio de Janeiro, quando dirigiu a parte administrativa do hospital e asilo de velhos daquela cidade. Ramiro era autodidata, pois pela sua vida de trabalho não teve tempo para estudar. No entanto, dedicava todas as suas horas vagas à leitura de livros de diversos ramos do conhecimento humano, e sua bagagem cultural impressionava. Uma vez, nas lides espíritas, interessou-se pela leitura das obras básicas, formando bela cultura doutrinária, sendo chamado constantemente para falar nos diversos centros espíritas de Campos e cidades vizinhas, especialmente sobre temas do Evangelho. Foi expositor em várias semanas espíritas, como as de Macaé, Três Rios, Valência, Natividade, Itaperuna, Adolfo Dutra, Cruzeiro, Campinas, São Paulo e outros. Ramiro participou da fundação de inúmeras instituições espíritas em Campos, presidindo e dirigindo diversas. Foi um dos diretores da Escola Jesus Cristo, ao lado de Clóvis Tavares, com Peixotinho e outros, fundou o Grupo Espírito Araci. Colaborou nos centros espíritas Júlio Oliver, Luiz Gonzaga, Malvina Navega, Alceu Gomes e Severino Rosa. Ramiro foi presidente da Liga Espírita de Campos e exerceu outros cargos. Posteriormente, fixou-se em definitivo no Centro Espírita Allan Kardec, trabalhando para construir a sua nova sede e também a Casa da Sopa anexa do centro, onde além de 1.000 pratos de sopa que eram servidos diariamente a pessoas carentes, outros serviços assistenciais também eram oferecidos. Em certa ocasião, a localidade foi assolada por um flagelo de tuberculose, ceifando vidas em quadro desolador. Ramiro foi grande abnegação com aqueles doentes, visitando-os, socorrendo-os na medida do possível, levando aquelas almas um pouco de calor humano, uma palavra de fé e de esperança, amparando-as, orando com palavras de fé e coragem, que levantam os moribundos. Ramiro foi incansável nas lutas doutrinárias. Seu lema preferido era o Evangelho de Jesus. Falava com perfeito conhecimento de causa, inclusive sobre as obras de Allan Kardec, tornando-se conhecido e querido em toda aquela região, admirado pela liderança espírita de todo o estado do Rio de Janeiro. A ação benemérica de Ramiro Viana havia feito eco no coração de bondosos irmãos em Cristo, que professavam o protestantismo. Exatamente nessa data, encerrava-se a Semana Espírita de Campos, marcada para o mesmo horário, da homenagem da primeira Igreja Batista de Campos, tendo a saída de
todos os espíritas participantes do grupo espírita Allan Kardec. Por tudo isso, pela sua vida, Ramiro Viana está no limiar das estrelas. Você ouviu pela Rádio Rio de Janeiro, No Limiar das Estrelas. Apresentação, Ceira Oliveira.